Nesta edição do Avante PMPI, confira a passagem de comando das unidades localizadas no litoral piauiense e os resultados do policiamento preventivo em todo o estado. As unidades policiais militares localizadas no litoral do Piauí passaram a ter novo comando a partir do dia 13, quando houve solenidade com a presença do comandante-geral da PMPI na sede do 2º Batalhão Major Osmar, em Parnaíba. Nesse batalhão da PM, assumiu o comando o tenente-coronel Erisvaldo, que tem longa experiência no comando do 12º Batalhão, em Piripiri, e esteve à frente de operações do Comando de Policiamento Litoral e Meio Norte. Além disso, assume o comando da CIP Tour, Companhia Independente de Policiamento Turístico, localizada em Luiz Correia, o Major Wilton, que atuou na Força Nacional e exercia o subcomando do Batalhão Rony, em Teresina. Quero deixar aqui meu reconhecimento, minha gratidão aos comandantes destruídos pela forma zelosa, comprometida e corajosa de comandar suas unidades. Desejar aqui aos nossos comandantes, ao Erisvaldo e ao Wilton, que tenham toda a sorte do mundo, né? Que realmente se dediquem a esse trabalho, que não é fácil ser policial militar, mas que possam empolgar suas tropas e fazer aquilo de melhor que a PM faz, que é seu patrulhamento, seu policiamento ostensivo e as suas diligências, que possam, através desse trabalho que eles vão desenvolver aqui no litoral, reduzir os índices de criminalidade, sobretudo no próximo ano. Ainda em Parnaíba, durante o policiamento, duas armas de fogo foram apreendidas, uma em abordagem no Balão da Guarita e outra em Ilha Grande de Santa Isabel. Enquanto isso, a Polícia Militar do Piauí deu início à Operação Natal e Ano Novo Seguros, com reforço policial nos centros e áreas comerciais da capital e de cidades do interior, durante o período de festas de fim de ano. Em Teresina, houve solenidade na Praça Rio Branco, centro. Portanto, a Polícia Militar vai estar presente a partir de hoje e até o término do Natal e Ano Novo. Em união, policiais da 2ª Companhia do 16º Batalhão apreenderam um revólver, além de duas motocicletas irregulares, após receberem denúncias. E em Teresina, uma pistola foi apreendida pela equipe Cavalaria durante o policiamento na Expoap. Já na Zona Sul da capital, equipes do motopatrulhamento do 9º Batalhão intensificaram o trabalho preventivo. Para mais informações, acompanhe a Polícia Militar do Piauí pelo site e nos siga nas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo programa.